E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, pessoal, nós estamos em janeiro de 2021. Em dezembro de 2020, eu recebi um e-mail da Harley Davidson dizendo que nós poderíamos, né, nós, seus clientes, amigos, fãs, admiradores, enfim, poderíamos ficar sossegados que a Harley continuaria aqui no Brasil. Eles mandaram esse comunicado provavelmente depois que começou uma onda aí de fechamento de concessionárias Harley, e com isso, sem dúvida, que levanta a preocupação do consumidor com o futuro da marca no Brasil. Fechou concessionária no Nordeste, depois fechou uma enorme em Vitória, no Espírito Santo. Agora nós fomos surpreendidos com o fechamento da ABA Harley Davidson aqui de São Paulo, que é uma concessionária enorme. Nossa, muitas e muitas vezes, todos os dias praticamente, eu passava em frente a ela. Eu sempre falava assim: eu ainda vou vir nessa loja comprar minha Harley Davidson. Mas agora, infelizmente, ela fechou. Não é que ela fechou, né? Ela vai continuar, mas não como Harley. Provavelmente vai atender alguma outra marca. E assim, até onde eu sei, o que está acontecendo é os preços das Harley Davidson subiram demais. Tanto é que eu optei por comprar uma Vulcan. O meu sonho sempre foi ter uma Fatboy. Esse sempre foi meu sonho desde criança. Entretanto, eu estava me programando para comprar uma 8830. Eu já tenho um vídeo no canal que eu falo por que eu escolhi a Vulcan, por que eu não comprei uma Harley usada. Vou deixar o link na descrição aí. Mas basicamente, subiu muito de preço, né? Quando eu tava vendo a Harley, a 8830, ela tá custando 39. Aí de repente, de uma hora pra outra, ela subiu pra 49, um aumento de 10 mil. E a 1200, a Sportsters 1200, que eu tava vendo também, que era uma opção, de 42, ela foi para 52. E ainda nós fomos surpreendidos com a descontinuidade da fabricação delas. Então, poxa, você vai pagar tão caro num negócio que ainda saiu de linha. Então é complicado. Então eu acabei optando pela Vulcan, que também está subindo de preço, mas só que não tanto igual a Harley reajustou. A Harley, ela reajustou demais os valores, assim, coisa realmente assim, absurdo. Eu não sei qual que foi a intenção, selecionar o mercado, o público específico. Mas enfim, quem perde muito com isso somos nós, consumidores. Nós perdemos muito, porque é uma marca a menos aí para competir. Claro, vai continuar aqui, né, no Brasil, esperamos que sim. Espero que não seja igual a Indian, que é uma baita de uma moto. Eu lembro quando a Indian veio pro Brasil, eu fiz o test ride numa Scout. Até no vídeo que eu fiz o test ride nela, o pessoal ficou me zoando que eu falei, eu pronunciava errado Indian, mas eu não sei, não sou obrigado a saber o nome certo em inglês. E eu vou deixar o link também aí. Uma baita moto. A Indian, por exemplo, foi... A Scout foi a moto que mais me encantou de todas que eu já pilotei até hoje. Que é o... Nossa, uma baita moto. E na época também, a Indian, ela veio com preço competitivo. Eu lembro que a Scout, se eu não me engano, acho que era 42 ou 49. E de repente, era competitivo com uma moto 1200 cilindradas. Uma baita de uma moto. Até que teve uma ocasião que o preço também disparou, e com isso acabou tendo que ir embora do Brasil. Não teve muito o que fazer. Eu espero sinceramente que a Harley continue no Brasil. Aqui no Brasil nós não temos muitas opções de moto custom.
A gente tem como opção aqui só a Vulcan e a Harley, né? Porque a Royal Enfield, por exemplo, não é custom, são motos clássicas. Tudo bem que agora vai chegar a Meteor aí no Brasil em breve, que é custom, mas é baixa cilindrada. Então, assim, no segmento de média e altas cilindradas, a gente está cada vez mais carente. Fala assim, ah, mas tem a Triumph, a Bonneville 1200. Sim, mas também não é custom. Assim, apesar de toda... custom, eu quero dizer assim, tá? Toda moto pode ser customizada. Qualquer moto é custom, na verdade. Eu quero dizer assim, o estilo cruiser. Tá? Me desculpem. É isso que eu quero dizer, estilo cruiser. Que é esse estilo de moto. Que custom, qualquer moto pode ser customizada. É que a gente tem aqui no Brasil o costume de achar esse estilo de moto moto custom. Tá, e na verdade é cruiser. Então assim, a Bonneville também não é uma moto clássica. E assim vai, esse estilo mesmo típico tá se perdendo, infelizmente. E agora quando as pessoas vão comprar uma Harley, elas ficam até pensando, né? Putz, como vai fazer negócio de assistência e tal. Assim, quanto menos concessionária, é mais complicado. Por exemplo, eu tenho uma Vulcan. Tem pouquíssimas concessionárias Kawasaki aqui no Brasil. Mas tudo bem, pra mim não é, isso não foi um empecilho, eu abracei. Mas vai muito de cada um. Sei que eu fiquei bastante chateado com essa notícia aí da Harley diminuindo as concessionárias, né? As concessionárias fechando, porque todo mundo quer ter lucro, ninguém quer trabalhar de graça. E até o que eu sei, a proposta da Harley é enviar menos motos aos revendedores, diminuir a margem de lucro dos revendedores. E aí ninguém quer, né? Todo mundo quer ganhar. Claro, tem que ter um ganho razoável, que você não extrapole. Um exemplo disso é a Royal Enfield. A marca está o quê? Há 2, 3 anos aqui no Brasil. Eles estão praticando praticamente os mesmos. Praticando praticamente, né? Não gosto de falar esses portugueses assim, fica esquisito, mas enfim, eles estão com praticamente os mesmos valores de quando vieram ao Brasil. Quando o valor do dólar estava bem mais baixo do que está hoje, né? Hoje está quase 6 reais o dólar, na época não estava. Então, o que isso significa? Que eles estão ou segurando no bolso deles esse aumento aí, diminuíram a margem de lucro deles, ou eventualmente não estão até ganhando nada. Porque as motos vêm da Índia, tem que pagar navio, tem que pagar imposto de importação, tem que ter uma série de despesas que eles têm. Então assim, fica difícil, eu acredito, que manter o valor tão honesto como eles estão praticando. Um exemplo aí, no meu ponto de vista, a Royal Enfield é um exemplo aí, pelo menos até então, na questão de valores, tá? Em respeito ao consumidor. Não estou falando em relação à assistência técnica, em relação a pós-vendas, porque isso eu não posso falar, porque eu não tenho uma moto deles, eu não tenho conhecimento sobre isso. Posso falar do pós-venda da marca que eu tenho, da Kawasaki. Fui fazer a revisão, por exemplo, de 1000 quilômetros. E a moto simplesmente veio com os pneus descalibrados, como estavam, nem calibraram os pneus. Embreagem desajustada, eu tive que ajustar a embreagem em casa. Tive que relubrificar a corrente em casa e paguei o valor normal da revisão. Então, pessoal, vai ser muito relativo falar assim nessa questão de se a marca é boa ou é ruim. Isso daí, na verdade, você tem que ter o produto, utilizar o produto para poder dar um feedback legal. Mas é isso, pessoal. Eu espero que, sinceramente, que a Harley Davidson continue aqui no Brasil, que eles não nos abandonem. Então é isso, um grande abraço a todos,
e até o próximo. Valeu!